O Corpo de Bombeiros participa de um curso de prevenção e combate a incêndios florestais. O curso tem duração de um mês. O combate aos incêndios florestais no leste do estado em 2023 começou em uma sala de aula. Os militares aprendem técnicas específicas de prevenção e, sobretudo, de combate às chamas. Essa é a segunda edição do treinamento do 6º Batalhão de Bombeiros. O lançamento aconteceu durante uma solenidade no Parque Municipal de Governador Valadares. O curso dura um mês. Depois da parte teórica, os alunos vêm direto para a parte prática. Aqui em Governador Valadares, o treinamento acontece principalmente na região da Ibituruna, entre outras áreas de Mata Atlântica da região. Hoje nós temos um grande número de incêndios florestais em nossa região que ainda a gente não consegue ainda diminuir. Então há muito prejuízo, tanto no meio ambiente como também na área produtiva. Então com o curso a gente vê então trazer essa otimização dos nossos recursos para que ele então possa, podemos atingir melhor a nossa região. No curso, os militares também serão preparados para atendimento no período noturno. O tenente Wagner afirma que além de uma maior efetividade nas ações de combate a incêndios, o treinamento reduz muito os riscos de acidente. Levar conhecimento, levar técnica, capacitação, de forma que eles saibam empregar todos os recursos logísticos disponíveis da melhor forma possível, evitando o gasto, né, de recursos, bem como empenhar também os militares, os voluntários em campo e também de forma segura, evitando qualquer tipo de acidente. E conseguir assim combater o incêndio e também não só o combate, mas também a prevenção de incêndios florestais na nossa região e também em todo o estado, pois temos aqui alunos de todo o estado de Minas Gerais. A interação, né, do IEF com o Corpo de Bombeiros somou muito na preservação da nossa unidade de conservação, né, o Pico de Ibituruna, porque a gente vem sofrendo aí desde 2019 com vários incêndios, mas a gente conseguiu constatar que a área queimada, né, durante esses incêndios, ela diminuiu bastante por causa da eficiência no combate a esses incêndios, né? O sucesso das ações preventivas e de combate a incêndios florestais feito pelo Corpo de Bombeiro do Estado atraiu, inclusive, agentes de corporações de outros estados. Esses dois oficiais vieram de Goiás. Essa parceria, esse intercâmbio, ele é muito importante para os corpos de bombeiros. Então, o estado de Goiás, por meio do nosso Corpo de Bombeiros Militar, enviou tanto eu quanto o tenente Costa Silva, justamente para a gente adquirir esses conhecimentos, para a gente poder difundir todos os conhecimentos que estão sendo aplicados em Minas Gerais também no estado de Goiás. Então é uma troca de experiências, é um aprendizado, né, nosso, diante do cenário que Minas Gerais tem atuado no combate ao incêndio florestal. A gente capta todas essas informações, todos esses ensinamentos, para poder levar para o nosso estado. Conhecimentos adquiridos aqui nesse curso, né, referente à topografia, serão de grande experiência, né, e aprendizado para levar para esses locais onde a topografia também é bastante elevada.